Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp 013 99665 1550. Radar Esportivo. Recomenda se ouvir em volume alto. Delta Terminais de Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-73. 311 11. Clube de Regata Saldanha da Gama, o tricolor da Ponta da Praia. O clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar, além de um mirante à beira da piscina, com restaurante de frente para o mar, locações de campo de futebol society, quadros de salão e de tênis, academia, natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44, Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300 Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o Estado de São Paulo. Telefone: 11 32 30 12 18 11 32 30 12 18. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. Alô, alô, Nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo esportista Nosso show vai começar. Alô, alô. Alô, alô, alô Nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar, olha, eu digo que é, é na baixada o campeão Alô alô, Nação Santista é tradição, não há distância que você parece Madal está os bons tempos estão de volta no Rádio na TV. Alô, alô, nação santista! Alô, alô, nação santista. Não há distância que nos separe. Tradição é tradição. Os bons tempos posição de volta. Obrigado pelo carinho, sempre pela sua preferência. A vocês que nos ouvem no rádio do seu carro, obrigado pela carona. Estamos chegando nesta quarta-feira, dia 10 de abril de 2024. Acerte o seu pelo meu. Baixada Santista marcando 18 horas 4 minutos. Outono brasileiro, estamos com 26 graus a temperatura em Santos. Falamos do bairro, do estuário, desde os estúdios centrais da Web Rádio ômega. Na mesa de som, o companheiro Marcelo Dias. E vamos juntos até as 19:30 com muitas informações do futebol nacional, futebol internacional. Alô, Nação Santista! Muitas <laughs> informações do Santos, gente chegando e jogadores saindo, hein? muitas novidades nesta quarta-feira no Peixão. daqui a pouquinho também vamos conferir a, a, a presença dos clubes da capital bandeirantes jogando pela Libertadores também pela Sul-Americana com o companheiro Rogério Silvério aqui no estúdio comigo está Walter Ferraz Negreiros que vai comentar vai opinar também muita coisa ligada ao futebol e você torcedor também mandando uma mensagem através do nosso WhatsApp de qualquer lugar do Brasil de qualquer lugar do mundo você que Está nos assistindo pelo nosso canal do YouTube e também pelo Facebook do Radar Esportivo. Coloque o seu nome, coloque a cidade, pode fazer a pergunta que achar de melhor, seu comentário e a gente vai também interagir ao longo desta edição do Tricampeão da Baixada. Radar Esportivo, há 31 anos na comunicação esportiva da Baixada. Aproveite para dar o seu like no canal do YouTube e a Sony também, né, a estraninha, para você fazer parte também da família do Radar Esportivo, que tem o apoio de Delta Terminais de Contêineres, a maior empresa de contêineres da Baixada Santista com 16 anos no mercado, atendendo, portanto, aí a sua necessidade em querer fazer uma casa em contêiner, uma loja, um banheiro, você quer fazer uma ponte em contêiner? Entre em contato com a Delta Terminais. Agora, a moda dos clubes do interior que estão procurando a Delta Terminais é fazer vestiário né? em container para o centro de treinamento. Então, faça lá um orçamento sem nenhum compromisso na Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287, na bonita Praia Grande. Telefone 3471-7311. Delta Terminais de containers. Rapidamente aqui a Libertadores, eu vou iniciar com a Libertadores porque tivemos ontem né, time brasileiro perdendo na competição. O Grêmio acabou perdendo em Porto Alegre para o Chipato por 2 a 0. Fluminense no Rio, jogo difícil, venceu 2 a 1, o Colo-Colo. Hoje teremos mais brasileiros entrando em campo pela Libertadores, é a fase de grupo, às 21h30. O São Paulo pega o comercial, daqui a pouco o Rogério Silveira traz informações do tricolor. Teremos também amanhã, né? amanhã, o Palmeiras jogando contra o Liverpool do Uruguai. Esse jogo, portanto, amanhã no Allianz Parque. E ainda teremos também, hoje, 19 horas, a LDU pegando o Botafogo. Daqui a pouco a gente fala um pouco mais também, não só da Libertadores, mas da Copa Sul-Americana, onde o Corinthians ontem acabou vencendo. E o Furacão enfiou 6, hein? 6 a 0 no time do Raio Ray, Zuliano. sabe de onde que é a gente? Da Venezuela. Tomou de 6 a 0 do Furacão ontem em Curitiba. Meu caro Walter Negras, muito boa noite. A gente começa a falar de libertador de Sul-Americana porque agora é aquela pausa né? dos clubes que foram campeões nos estaduais. E vai começar o Campeonato Brasileiro, Série B, Série C, Série D e por aí afora. E os clubes começam a se preparar. Eu gostaria até, porque o Fabiano Cardoso já está ao vivo no CTR Pelé, porque tem muitas informações do Santos. E você vai opinar, porque tem jogador até do time titular que está indo embora. E tem reforço chegando. Quer dizer, nós estamos hoje no dia 10. Faltando aí, vai, nove, dez dias, só que tem um problema também da inscrição da CBF. Você começa a correr contra o relógio, essa grande é verdade, mas tem muitos jogadores indo embora no Santos e jogadores chegando. Foi aquilo que o presidente Marcelo Teixeira acabou falando que ia contratar aí os quatro jogadores. Mas uma das coisas que eu quero que você comente, antes de chamar o Fabiano, é o seguinte: ontem toquei muito aqui com o Luiz Francisco sobre essa situação. Tem muitos torcedores, a gente inclusive ouviu ontem muita gente mandando mensagem aqui. Muitos querendo que o João Paulo fique, defendendo o João Paulo, e outros querendo que o João Paulo vá embora. Então o presidente Marcelo Teixeira deixou bem claro: João Paulo continua no Santos, Santos não vai contratar goleiro e o reserva do João Paulo é o Gabriel, o que veio lá de fora, tá certo? Será realmente os goleiros. Que vão fazer parte aí da briga da Série B do Campeonato Brasileiro. Foi uma atitude correta do Marcelo Teixeira, Negresco? Né, um abraço, Paulo. Um abraço, Marcelo. Aos amigos do Radar, essa equipe maravilhosa, vencedora. Ô, oh, oh, Paulo, oh, eu vejo o João Paulo hoje do Santos, de tudo que aconteceu com o Santos os presidentes saindo, entrando, o elenco de quarenta e poucos jogadores. Se nós tivéssemos um elenco de 40 e poucos jogadores e jogadores bons, aí é legal. Eu fico agora vendo que está dando mudança. Você mesmo está citando aí, está saindo alguns jogadores, está entrando alguns jogadores. Tá hora, é hora de dar mudança. O Santos aí acho que tem 10, 15 dias aí para treinamento. Eu acho que é um momento é esse. O Santos vai ter uma folga no ano. O Santos. Se Deus quiser, o ano que vem nós vamos estar dentro da Libertadores. Já está na Copa do Brasil. Copa do Brasil e dentro da Libertadores. Então, nesse ano nós vamos ter muito cuidado porque toda hora que você traz um, um jogador é, é assim. O Negreiros, ó, o Paulo está jogando. Aí o dirigente vai lá. Vou mandar o Paulo. Peço que até desculpa. Vou mandar o Paulo embora. Aí vem Negreiros. Aí o Paulo joga 20%. O Negreiro joga 22%, como é que pode mandar o Paulo embora e trazer um Negreiro com 22%? Não pode o Negreiro chegar. Tem que trazer um cara de 30%, 35%. Não é ficar como está. Então, o que aconteceu com o Constante? A mudança era muito grande e saía jogador. Eu voltava jogador. Tudo jogador que foi embora jogava a mesma coisa que o jogador que chegou. E deu isso daí que deu. Então, esse é um momento que nós temos que ter cuidado. Nós temos tempo para isso. Estamos mandando alguns jogadores embora, que já estão aí há um ano, dois anos. Conhecemos muito bem os jogadores. Agora, não adianta mandar um jogador de 25% e trazer um de 27%. É melhor ficar com aquele. Aí você não sabe por que está mandando embora também. Está emprestando. Aí vem. O cara ganha muito. Não pode ganhar muito e ficar parado. Isso aí não existe no futebol. Como é que o negro está lá jogando, ganhando 600, 700 mil e não joga? E não é titular. Alguma coisa está errada. Esses são os primeiros jogadores que nós temos. Tem que ir embora do Santos. Não é ir embora. Tem que sair, porque a folha de pagamento ela é muito alta. Então, esse é o caminho. Esse é o caminho. E quando nós, o Marcelo, não precisa nem falar isso, Marcelo. Está na bola há muitos anos. Eu lembro quando o seu Milton era, foi presidente, nós tínhamos um veterano muito forte. Ele ficava conosco lá e o Marcelo participava. Ele tinha um chofé, comprava lá pastel, jogava sinuca. Era um ambiente maravilhoso. E o, e o Marcelo, Paulo, ele foi criado nisso. Tanto que o, você vê o Santos de quatro meses e vê o Santos aí de cinco, seis anos. É, é uma mudança muito grande e eu, eu falo a vocês essa mudança do Santos e ela vai acontecer Paulo porque nós estamos dentro de um campeonato que dá para nós respirarmos entendeu e nesse nesse campeonato aí o Marcelo vai entrar o que eu estou falando trazer esse ano fazer um ótimo um, um bom time que o Santos merece são 18 horas, 13 minutos. Copa Sul-Americana, fase de grupos. Ontem, Corinthians 4 a 0 no Nacional do Paraguai. Repito, o Atlético do Paraná enfiou 6 a 0 no raio Zuliano da Venezuela. Hoje teremos Fortaleza e Nacional Potosí. Jogo marcado, portanto, lá no Ceará. 21 h o Racing contra o Red Bull Bragantino. 21 horas, o Internacional pega o Real Tomaiapo. E amanhã, 21 horas, tem mais brasileiros em campo. Cruzeiro pega o Aliança Petroleira e o Metropolitanos recebe o Cuiabá. Portanto, são jogos que movimentam aí também a Copa Sul-Americana com os clubes brasileiros. Você assistiu a alguns jogos de ontem? Não, ontem? Eu não, eu, eu, eu não assisti. Eu na televisão, né? Mas o adversário do e, Corinthians foi... É, eu vi os gols é. aqui. Não, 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 não dá para assim... É o Nacional do Uruguai. O Nacional do Paraguai não tem tradição como é, tem o Nacional do Paraguai. É, eu fiquei entre Corinthians e lá, mas os Corinthians eu vi os bons momentos. Agora, como eu joguei no Grêmio, e eu gosto do Grêmio, e eu acompanhei o Grêmio. Quando eu coloquei o jogo do Grêmio, ele já estava perdendo de 2 a 0. É, mas o Grêmio é Libertadores. Então, mas eu falei, mas 2 a 0, como em casa, primeiro tempo. Falei, oba, segundo tempo vai, o Grêmio vai virar. O, o Grêmio não virou. O, o Grêmio? Que nome? O Grêmio venceu. Eu não sei falar isso daí, não. <laughs> não. Entendeu? Aí, cara, eu falei, mas pelo amor de Deus, que é isso aí, Renato? Vamos lá. Torcendo pro Grêmio, né? E vi um pouquinho também do Fluminense, né? O, o torcedor do Fluminense eles têm que começar a fazer plano de saúde. Quem não tem, faz. Porque aquelas saídas, Paulo, o Diniz treina. O goleiro sai jogando com o Beck, o Beck por lateral, o lateral volta por. Eles fazem tabela dentro da área, com o goleiro. Só que alguém, alguém vai morrer. É, a gente ali. não conhece certos Meu times, né? a gente não sabe os certos times. O futebol está nivelado na América do Sul. É um outro time, aí superior, mas está nivelado. Mas tu falou a verdade: aonde Aonde que vem um time que você falou, com é o nome do Luiz Chipato. Então, vem aqui, no Rio Grande do Sul. O único que o Grêmio foi campeão, Paulo. Pois é. E fez dois, fez três, até o outro no, no Nero. e dominou o, taticamente, um time dentro do campo taticamente perfeito. 18 e 16 para Porte Clean Serviços, uma empresa constituída para atuar no ramo de prestação de serviços terceirizados em São Paulo. Porte Clean Serviços. Fabiano Cardoso, repórter de tsunami, já está ao vivo. Direto do CT Repelé com as primeiras informações do Santos. Tem um, olha, tem muitas informações. Jogadores indo embora, jogadores chegando. Mas o o, o Negreiros tocou no assunto agora, Fabiano, Primeiro deixa eu pegar o boa noite do Fábio. Tá tudo bem por aí, meu caro Tsunami. Abraço, Fábio. Tudo bem, capitão. Tudo bem, tudo bem. O negreiro está procurando o pato até agora. Né? O Pato, cadê o pato, capitão? Esse é o Ashipato, ele gostou do nome ele falou Ô, capitão, que isso aí era com arroz sabe, e feijão e aí. dois, dois pontos Não, dois pois pontos primeiro, o Ashipato o Ashipato, dois pontos o, o, o Ashipato é. Ash... Ash Ash nunca perdeu para o Grêmio na história, é o terceiro confronto contra o Luxemburgo em 2013 o treinador do Grêmio era o Luxemburgo 2013, o Ashipato ganhou dentro do estádio do Grêmio já, já é a segunda vez que o Ashipato ganha Lá dentro e lá no Chile, o, se eu não me engano, foi um empate. Então o Grêmio nunca venceu o Achipato são três jogos. E outra coisa, você sabe quem veio pro Santos do Achipato? Você, você não vai lembrar dele? Eu não vou o lembrar. Baixinho? Soteudo. Soteudo veio do Achipato pro Santos. É, aí passou pelo. Ah, o Soteudo passou por lá, é verdade. E ele no rapaz. Grêmio ontem o saiu, viu? Não jogou bem, não. É, ele passou por aí. Eu estou torcendo para que ele vá bem no Grêmio, né? É, foi Vou bem, torcer. Não. Só um detalhe, Fabiano, eu quero tocar no assunto, que o, o negreiro, sem Sim. querer, sem querer o negreiro, ele tocou no assunto agora aqui, e o torcedor é. deve ter passado batido. E eu prestei atenção, peguei esse gancho. Do quê? Esse ano foi Campeonato Paulista e tem a Série B do Brasileirão. Então você só Não tem, tem libertadores. Gancho, somente é, nós temos é, 36 jogos. 38 jogos. O Santos vai ter mais. O ano. São mais, são não. mais, são mais. Porque Mas... são 38 do, do brasileiro. Ah, tem mais 38. São só é. mais 38. É isso. É. É. Acabou o Paulistão. O Santos isso. resta 38 jogos na, na temporada. Isso. É isso que eu estou dizendo. Então, a única vez, se Deus quiser, o Neguinho falou. O Santos de volta para Sul a Sul-Americana, Libertadores. Não não, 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 não. Não, não tem como, não tem hipótese. O ano que vem. O Santos já está na Copa do Brasil, Copa do Brasil. Campeonato Paulista normal. Paulista, né? Se isso, então. isso pelo Paulista. pelo Paulista. Campeonato estadual, Copa do Brasil e, se Deus quiser, voltando para a série A do Brasileirão. E... No mínimo, você vai ter três competições para o Santos. Por quê? O ano que vem, né? Você não vai ter condições de disputar sul americana ainda e nem Libertadores, porque a série B não dá acesso a isso. Então, a libertadores estão nas Nem Sul ficar mais um, ano mais um ano aguardando. Sem libertadores. É uma, pena. Sem... É uma sem... pena. Não, né? é importante. Você tocou nesse assunto, e eu peguei esse gancho agora, antes do Fabiano ficar as informações, porque de repente o torcedor acaba até também esquecendo esse detalhe. É uma pena, né? Ficar Quer dizer, libertadores... são dois anos, são dois anos é isso aí. que o Santos não vai disputar uma competição intercontinental. É. E para poder disputar, seria em 2026. Caso consiga a classificação para Libertadores e Copa Sul-Americana no ano que vem. É um, tá isso, é um, e para você sendo... conseguir, tem que conseguir pela Série A do Campeonato Brasileiro ou sendo campeão da Copa do Brasil no ano que vem. É Não tem outra alternativa. É isso mesmo. É isso, seu Fabiano. É isso mesmo, capitão. Um grande abraço a você, a Walter Negreiros. É isso mesmo, o Santos só pode disputar uma competição sul-americana, seja ela a Libertadores ou a Copa Sul-Americana, em 2026, porque neste ano só tem a Copa, é, a, a, o Campeonato Brasileiro da Série B, e Brasileiro da Série B não dá é, vaga nenhuma para nem para Libertadores nem para Sul-Americana, e não tem convidado também, que muita gente falou aí que o Mundial, eu lembro que teve um papo que o Santos poderia ser convidado para o Mundial também no ano que vem, também não tem essa possibilidade. É, o ranking o ranking existe, mas é, são, são times que tem muitos times à frente do Santos ali pelo ranqueamento é, dos últimos 10 anos, então nem mesmo o Mundial, é, se falou muito neste novo Mundial também da FIFA, também o Santos não tem como é, ir para este Mundial. Então, ano que vem, no máximo, no máximo, são três competições que o Santos vai disputar. É bom lembrar isso, é sempre bom a gente trazer essa informação ao torcedor, né, Capitão? É, porque é, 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 é uma situação até de cultura, né? Porque o torcedor do Santos está acostumado, pelo menos uma, uma sul-americana, né? Então você vai passar dois anos, 2024 e 2025, tem disputar uma, uma competição intercontinental. O Paulo e o Fabiano, você vê que essas três competições, você fala dois, e nós temos que ganhar essas três competições. Se não passar, como é que faz? Então são três competições que o Santos tem, tem que entrar, tem que fazer um time. Então, o Santos vai ter e, que... e ganhar. O planejamento do Santos para cá chegar. Não, né? O planejamento é esse, é subir para ano no que vem. Ponto. Voltando para A em, em, em 2026 e você hum. de volta à Copa do Brasil. A Copa do Brasil só tem uma alternativa de você disputar a Libertadores, é ser campeão. É, você vê. Isso. ser campeão da, da Copa primeira, do Brasil. Ser campeão da segunda. Não. A, a Copa do Brasil, Copa do Brasil, Mas pode entrar é somente sendo campeão. Então, não tem outra alternativa. No Brasileirão da Série A, aí você tem, né? Os quatro vão direto, os quatro primeiros para Libertadores, tem a pré-Libertadores e tem os clubes que intermediário que acabam conseguindo classificação para a Copa Sul-Americana, desde que dispute a Série A do Brasileirão. O, o que eu quero dizer, é tudo isso que, que o Santos tem pela frente, é ele vai gente. ser ele vai ser tem que ser finalista em tudo, Paulo. Não, eu vou repetir, estou é explicando para você. É. Os quatro primeiros da série do Brasileirão entram direto na fase de grupo da Libertadores. são? Quatro. quatro. Aí Não. entra mais dois na pré-Libertadores. seis. Aí, se for campeão brasileiro, o time brasileiro na Sul-Americana abre a sétima, oitava, na Pode ser que tenham sete, oito vagas, entendeu? Envolvendo a Libertadores. E aí os demais tá entrando ainda para a Sul-Americana. Mas tudo isso que eu estou falando. Não acrescenta nada à proteção do Santos hoje. Essa é a verdade. Hoje, esse ano, nada, zero. Não tem como. Eu, esse ano, nessas duas vem. competições, acabou. Esquece. O Santos só tem um objetivo esse ano: voltar para a Série A, sendo campeão ou ficando entre os quatro na Série B. É isso aí. E para isso, precisa contratar. E para isso, tem que mandar jogador embora que não sirva. Contratar com né? cuidado. Né? E é isso. Então, se não serve. É o momento de ir embora. Antigamente você procrastinava, empurrava com a barriga. Então eu quero que o Fabiano traga as informações, porque eu sei que tem gente que vai falar como? Mas não, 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 era titular. Mas... Fabiano Cardoso, vamos por etapa e a gente vai comentar pontualmente aí. Jogadores indo e chegando. Vamos lá, Fabiano. Ô, Capitão, agora a pergunta, eu tenho aqui uma lista. Você quer que comece por onde? É, você quer que comece pelo titular, é isso? Do time? Eu acho que tem que começar pelas laterais. Ah. Não, do laterais tem vários aqui, mas vamos lá. Um, o lateral titular, é isso? Você quer? É? Lateral vamos titular, lá. Felipe Jonathan. Felipe Jonathan, o Santos está se acertando, ainda não está é, de forma assinada, mas está palavrado, está conversado já, já está. Tudo certo, falta somente a assinatura. Felipe Jonathan saindo, chegando Escobar, Gonzalo Escobar. Então é uma troca de um lateral esquerdo por outro lateral esquerdo, Gonzalo Escobar, lateral esquerdo da equipe do Fortaleza. Ele que ficou muito marcado, capitão, você vai lembrar. Ele foi um dos que foi mais atingidos pela aquela confusão, por aquele atentado que teve ao ônibus do Fortaleza. Você vai lembrar. Ele teve problemas na face, ele foi atingido. É, olha, ele faltou muito pouco para não acontecer algo mais grave ao Escobar. Então, o Escobar é, deve ser o um novo reforço do Santos. E o Felipe Jonathan volta a atuar no futebol cearense. Ele que jogou no Ceará vai jogar no rival, vai jogar no Fortaleza. Então, Felipe Jonathan sai entrando o Gonzalo Escobar. Deixo para vocês comentarem agora, capitão não é nem questão de comentar porque é unânime é unânime ontem que ligou de torcedor aqui mandando mensagem pelo nosso WhatsApp 100% não queria mais o Jonathan eu particularmente já estou já desde o ano passado eu estou dizendo que o Jonathan tem é uma avenida tem dois jogadores que eles não querem mais Não tem cabineiro. é o centroavante e o lateral esquerdo o Jonathan tem contrato até o final do ano o Escobar tinha contrato até o final do ano o que, que o Galo propôs à diretoria da Fortaleza? Que ele rescindiria o contrato com o Jonathan e o Fortaleza rescindiria o contrato com o Escobar. O Escobar está com 27 anos. E foi isso que aconteceu. Então, nem o Fortaleza vai pagar pelo Jonathan, nem o Santos vai pagar pelo Escobar. Então, foi feito uma manobra um acordo, né? um acordo para que os clubes não pudessem investir. Né? agora só troca quem paga mais e quem paga menos se o Jonathan quisesse ficar mais alguns meses né? ele ficaria seis meses aqui ganhando no mole ele pegava o passe a partir de janeiro não correu correto. então é, eu, eu acho que é o seguinte só do um lateral esquerdo os meninos estão aí eu não sei qual é a previsão por favor Fabiano do Souza e do outro menino que estava contundido estava jogando o gente... Kevin o Kevson vai demorar um tempo, eu acho que o Kevson, capitão, o Kevin só para o final vez. do ano, dele foi mais pesado. Agora o Souza, o Souza, já a informação que eu tenho, não é de forma oficial, o Santos não libera o boletim, mas a informação que eu tenho, extra-oficial, é que o Souza é, aí pela, no máximo, quinta rodada do Brasileiro já vai estar ok pela informação que eu tenho, viu, capitão? Então, veja bem, você tem o Souza, que vai disputar a posição com o Escobar por enquanto. Então você traz um lateral que é mais experiente, um argentino, tá certo? Não é bobo, eu me lembro dele jogando. É um cara que marca bem. Eu não sei se o Fabiano vai lembrar, eu acho que ele marca mais que apoia, correto ou não? Eu lembro, eu lembro pouco do Escobar, mas é um jogador que gosta mais da marcação do que de apoiar. No esquema tático do, do Voivoda, ele era um cara que entrava quando precisava marcar, ele precisava marcar o ponto, marcar algo específico, capitão. É, o futebol moderno hoje, ele faz um, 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 os dois laterais, né? Como ponta, né? Eu, eu, eu já prefiro o eu, lateral. Eu, eu, eu falo Marcador. Seguinte, eu não. Claro, quem vive no futebol, quem eu trabalha, o quem trabalha no futebol, que é o caso do Galo, que é o executivo de futebol, tem que estar atento, tem que estar com o radar acesso, né? E, e eu confesso que eu fiquei feliz, sim. Ah, o João tá na titular. A titular por uma questão do técnico carinho, porque eu já falava há muito tempo que não tinha que estar, não era para ser titular. Né? Quem ser tu acha titular. Que foi o titular, capitão? E o titular, para mim, era o Rainer. Né? Aí ah, depois pinta-se uma informação do Rainer. Oh, o Fabiano está louco Aí, pai, dessa informação. Justamente, eu, eu, eu pedi para você começar com a lateral, porque o não, <laughs> não pode ficar. Desculpa, mas como assim, Paulo Alberto? Não, agora tá fácil. O Jonathan vai embora. Nós falamos aqui ontem. Tem Isso. o Rainer, acabou, tá o Rainer atrás esquerdo vai embora. E o que é que aconteceu não. com o Rainer hoje, hein? Rainer foi liberado para conversar ou se acertar com o vitória da Bahia. É, lateral direito que está na seleção do Paulistão, né, Capitão? Você falou de um é lateral é, titular, outro que é, estava na seleção do Paulistão. Pra, na minha opinião, Capitão, o Rainer só foi mal em uma partida contra o Palmeiras, esta última. Para mim entrou mal o Rainer neste último jogo. Mas o Rainer. É, está indo para o Vitória, está conversando com o Vitória e também deixa o Santos. É mais um a deixar o Santos, capitão. É, o detalhe é o seguinte: tudo isso que o Fabião está dando de informação, eu vou acrescentar com outras informações internas. Então ele está sendo vendido, Paulo? Não. Não. O time do Azures, que é do Paraná, que é um time de empresário. Ele é emprestado. Hum... Ele é emprestado. Emprestou, emprestou o Rainer. Até o final do ano. O Santos. Tem uma cláusula. Qual é a cláusula? Se tivesse proposta de venda, a prioridade era o Santos. Então, o que, que aconteceu? O Vitória da Bahia, que é a empresa hoje, fez uma proposta à vista pelo Rainer junto ao Azures. O que, que fez o Azures? Oi, Santos. Olha, tem essa proposta aqui. Isso, isso. Vocês querem. Isso. Porque a prioridade vai são é vocês. Não, igualando é de vocês. Isso. E aí, vai cobrir. Quantos ou... anos tem o Rainer? 28? 28. 28. 28 anos. Não. Levantaram 28 anos. É, o custo. O valor não veio à tona, não sei o valor. É isso eu ia perguntar, não sei, algo, não, ia perguntar o, valor, você. o valor não veio até agora, não saiu. É, e, na verdade. Houve uma análise técnica. Além do valor, análise técnica, que no momento mais importante, de, mais de responsabilidade, teve dois rateios pesados do Rainer. A expulsão contra a Lusa do Canindé na vila, que foi uma coisa infantil, e o lance no segundo tempo, que foi o mais infantil ainda. Então, foram dois lances, capitais, capitão, capitão, em jogos. contra o Bragantino. Contra o Bragantino, a discussão. Desculpa, desculpa, não foi a luz. O Bragantino lá em Itaquera. Desculpa, bem lembrado. Isso. Esses dois lances foram capitais numa análise técnica. Né? Então, assim, eu fiquei surpreso. Eu fiquei surpreso. Porque ele vinha bem, né? Eu acho que o torcedor também foi pego de surpresa. É, ele, vinha hoje. Bem, ele vinha bem. Porque tu não imaginava que o Rainer. Agora, tem mais torcedores que gostam de ter uma visão tática do jogo que pegaram uma bronca terrível. Se você parar para analisar, pênalti ou não pênalti, né, no jogo do Palmeiras, foram dois. Foram duas jogadas individuais que decretaram os dois gols do Palmeiras. Essa do Pênalti foi, muito, foi ino... o Jonathan, muito inocente. O Jonathan. Foi ali. O, ali Jonathan foi inocente. E o, o Jonathan e o Rainer. O Jonathan e o Rainer. Por coincidência, os dois estão indo embora hoje. Entendeu, Fabiano? Então. É, parte é, da é bola, apenas né? um comentário em cima. Numa transação, para o torcedor entender também. É, não foi pego de surpresa. Aconteceu isso. Né? É título. Deixaram a gente chegar. Se não tivesse o rateio, dois erros. E erros infantis, né? Oh, deixaram infantis. nós chegar, porém, nós tínhamos 50%. Sim, de... Sim, exato. Os dois, campeão, gols, hein? os dois gols do Palmeiras. Foram dois, duas jogadas individuais, tá certo, erradas. E o primeiro gol, no caso, pode ser o hábito que errou ou não, mas... Não pode ah, Paulo, O Jonathan na frente, o menino do Palmeiras já... e, e dois metros. Ele ia o trapaçó, aquela a aqui queimar para qualquer que é que lado. O Já que tem bola muito tempo, O Lopes do Palmeiras, Lopes, né? É. Ele sobe muito bem. Mas nós temos dois jogadores do Santos na defesa que sobem bem também. Que é o Gil e o Joaquim. Como é que o Lopes arrumou aquela bola de cabeça? É. Eu, eu não consigo isso pois daí. É. Por é exemplo. mal colocação, posicionamento errado, porque o único cara que sobe bem ali é o Lopes. Foi um então, então, o ou Joaquim, cara. não, Isso hoje o é Joaquim. o né, bola... Joaquim. Sim, mas ali já. Tem que estar tá marcado. Ali, né? ali pega tudo de surpresa. Você pega uma bola, 1x0 pro Palmeiras, segundo tempo, entra o Rainer, e você vai no campo de defesa tentar driblar três caras no Palmeiras, pô. Tinha três caras para ele driblar, porra. Aí você perde o contra-ataque, toma a bola nas costas. Tava todo mundo. Ela, ela veio ah, alçada, cara. Né? Cara, e a, e a área tava, tava Absurdo. Bom, já tá explicado essas duas contra. essas duas, uh, Os dois jogadores que foram embora, portanto, o Rainer e o distinto Felipe Jonathan. Ele que seja feliz agora no Fortaleza lá e que seja bem-vindo, Escobar. Escobar é, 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 é um nome valente, hein, Fabiano? Escobar, hein? <laughs> Esse não é nome de pênis. É, Gonzalo, Gonzalo Escobar, o argentino. Gonzales, Ô, capitão, é, é você briga, falou, cara. você. Você falou de Zaga. Você quer agora a informação para Zaga, é isso? Vamos lá, vamos para Zaga. Vamos para Zaga. O amigo do Negreiros, amigo o Negreiros falou que viu ele lá, conversou com ele é, no vestiário, achou ele grandão, está indo embora. Viu Negreiros? Ele vai te deixar. O Messias está indo embora. Messias Grande vai Messias, para o Goiás. Né? Messias vai para o Goiás. A gente que sabe que bem, o Jair. Hein? e não seria ah, o, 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 é, o goiás disputa a série b não ele vai ter uma mas ele vai por empréstimo né? até o final do ano mas vai ter uma cláusula que se jogar contra o santos não é para colocar o jogador o, o messias ele ele é jogar ele é jogador assim para time assim no nível menor do que o santos do palmeiras porque esses times grandes eles atacam quando ele joga em time que se só se defende ele sobressai muito. Então, Aí, mas... quando na hora de comprar, quem vai fazer a tem que olhar isso, gente. Ele então, é um no Santos quando ficava no o vazio igreja. toda hora. Eu não sei quanto ganha o Messias, não sei é, o valor não, dele, tá certo? Não comente sobre mas isso. Mas eu, eu tenho uma leve impressão, porque você vai ter o Gil, o Joaquim, o Jair. Isso. mais isso? Principalmente o Jair, capitão. Mas não, o, Jair, o... Não, o Jair, principalmente. E o Jair? O Alex? Isso, tem o Alex, tem o Alex também. Mas o Jair, principalmente, porque o Jair, segundo as informações que nós temos, está ultrapassando nos treinamentos o Messias. Então, o primeiro reserva hoje do time é o Jair e aí não, o perfeito. Messias ficaria como segundo reserva. Não, não, perfeito, e pelo salário perfeito, perfeito. que ele perfeito. recebe, ele acabou acertando com o Goiás. Não, perfeito. Veja bem, eu acho que nós temos que ter aí, no mínimo para Zaga, quatro bons é. zagueiros. Oh, dentro do que a você LB, tá falando, a série B vai ter muito amarelo, tem discussão, não vamos ter espaço para procurar jogador ou então... é isso que eu te fato, falou a verdade. Eu, eu penso tem que trazer mais um sim. Tudo bem que você. E bom, o Messi, eu, eu eu achava, eu achava até a característica dele, o jogador de série B mesmo, rebatedor. Não, né? é de time, é um é time, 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 time pequeno é. que se defende. Só que como rebatedor. o gosta de zagueiro que está jogando, o Messias não tem essa qualidade. Eu acredito, Fabiano negreiros e amigos do Radar esportivo, é, o, o, o empréstimo do João Basso a Portugal, se eu tiver equivocado, hum. é até a metade do ano, não é isso, Fabiano? Se eu não me engano, eu vou procurar aqui na, nas minhas anotações, mas se eu não me é. engano, é até o meio do ano. Então, eu acredito o seguinte, porque é, já tínhamos é, uma informação... Ele, ele teve uma passagem boa, né? Ele é bom jogador. Teve ele é bom jogador, boa. João Basso. Ele foi emprestado e tem uma cláusula que se o Santos precisar dele, o clube português libera na mesma hora. Então, eu acredito que o Santos possa trazer de volta o João Baço para substituir o Messias, porque também não pode ficar com três zagueiros. Capitão, capitão. E o, o Pois não, Fabiano. 30 de junho de 2024 o empréstimo. Tá vendo? tá pertinho, tá pertinho. Não, mas se precisar do João Baço e o Santos solicitar, é obrigado o clube português a liberar sem nenhum custo, é certo? Né? Então, eu acho que de repente pode pintar isso, não estou dizendo que a informação que eu tenho é essa, né? mas eu sei que botar essa cláusula porque existia a possibilidade sim, do Santos de fazer o durante a temporada, foi o que aconteceu agora, oh, e de captão. repente o João Março pode retornar para fazer parte do elenco do Santos na Série B, Fabiano. Não, então, então vamos lá, os zagueiros do Santos, pelo que eu tenho aqui no elenco, o Joaquim, o Gil Messias indo embora, Jair, Alex, tem o Zabala, Zabala também vai voltar, está voltando também o Zabala, o boliviano. E nós temos também os dois garotos da base que nós já falamos aqui, o Samuel e o Diego Borges, que jogaram no sub-20 na copinha, também atuando. São estes zagueiros neste momento, viu, Capitão? É, é Um detalhe que você está chamando a atenção, eu conversei com o Helder Campos aqui, o Helder esteve participando com a gente esse ano, né? E o Elder falou uma coisa importante. Ele falou: Paulo, a futura zaga do Santos a médio prazo. Vai ser Jair Samuel. Eu, ne, não sei já... se você estava aqui com o Helder. Ah, nesse campeonato, eles já têm começar agora. a levar o garoto no banco. É, esse essas sa... coisas todas. Esse Samuel é outra promessa muito condição, boa a passar. Né? É que você tem uma Série B. Uma Série B é diferente. A pegada é outra. A pegada é outra. Mas os né? times também são bem... Eu acho que o Santos tem que ter aí três, um quatro zagueiros que possam ali no sentir se substituir um por contusão, por expulsão, por terceiro amarelo. Tem que ter quatro zagueiros. Eu não vejo o Alex e o, e o, e o, e o Zabala em condições de ser titular da Zaga do Santos ainda. Ainda mais numa série B. Mas em todo caso. Né? Então, eu, o, o, esses dois garotos aí, que o. É não, o aqui mesmo. tem o João Bárso. Então, esses garotos têm que começar a frequentar, começar a viajar com o grupo 10, 15 minutos. É assim que. Geralmente, quem vem da base entra. Bom, seus portanto, também deixa o Santos, vai para o Goiás até o final do ano. Tem mais informação? Vamos lá. Agora, é, também saídas. Nós já falamos sobre isso, capitão. Acho que, se eu não me engano, há um mês atrás eu trouxe essa informação, uns 20 dias atrás, sobre o Marcelinho. Eu lembro que eu conversei é. com algumas pessoas. É, da rádio das rádios do Rio Grande do Sul e me trouxeram a informação que o Caxias, que o Juventude estava atrás e eu trouxe essa informação aqui ontem falei sobre isso e agora é de forma oficial recidiu o contrato ontem ele soltou uma nota se despedindo agradecendo ao Santos o Marcelinho está indo para o Juventude disputar a Série A do campeonato brasileiro. Então o Marcelinho jogou apenas cinco partidas pelo Santos. Ele estava emprestado pelo Tom Bense vai é, para o Juventude de Caxias do Sul. E sobre chegadas, sobre chegadas. É, trouxemos ontem a informação: o Santos está muito próximo de acertar com o Maceió. Garoto é bom de bola, hein, capitão? Jogou muito contra o Santos, fez um ótimo campeonato ao lado do Vitor Andrade na portuguesa. Moleque de 20 anos, revelação da portuguesa de desportos, muitos clubes atrás. Mas o Santos fez uma proposta aí, pelo que eu entendi, uma proposta que agradou a todo mundo e pode chegar, então, o Maceió. O Maceió pode estar chegando além daqueles que eu já falei, né? É, pode chegar também o Patrick, o, o Santos tem interesse no Patrick, do Atlético Mineiro, tem interesse também no Matheus Bidu, que agora está cada vez mais distante o Matheus Bidu, porque o Antônio Oliveira está utilizando ele no Corinthians. Mas é, são os jogadores que o Santos, o Maceió é o que está mais próximo de acertar a qualquer momento e vir para o Santos Futebol Clube, Capitão. É, o Maceió, é, só falta fazer exames médicos. Ele fez né? uma grande partida aqui, né? Com os... É um jovem de 20 anos. portuguesa Ele, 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 tava, Santos, ele né? ganhava na portuguesa 2.500 reais por mês. É. Né? Então, Novo, 20 né? 20 anos, quer dizer. Então é um jogador que vai brigar, é, não com o Guilherme, vai ser pelo lado direito, né? Com o... Com o... Um branco agora? O Otero. O Pedrinho, Otero... O, não, com o Otero, é... Porque é, é, o Pedrinho, ofecido, Otero, é um tipo, jogadores de, flanco, de lado, o, né? o, o Pedrinho ele é mais. cai mais pela direita do que o Otero. O Otero não é, é. Não é ponta direita. Pedrinho, é. sim. E o Patrick? Você eu, acha que vale a pena trazer o Patrick? 31 é, anos, é um cara eu, Essas contratações é. contra, que eu acho que tem que ter um carinho muito grande, tem que olhar. Como eu te falei, não adianta o foi trazer o Negreiros o, o e tal, o Fabiano lá. só com... jogou três jogos no Galo esse ano. Então, não é, precisamos entender o seguinte: você traz um jogador, não pode trazer um jogador você jogando 20% e traz um jogador que, que joga 22%, ele joga 30%. Mas o Patrick, quando eu estava no Inter, na sala de Porto Alegre, se eu tiver que evocar, o Fabiano vai lembrar disso. O salário dele estava em torno de 800 mil. É ele ganhava bem no Colorado. Como é que faz? e o Santos queria até contratar o Patrick mas esbarrou no salário e aí se eu tiver equivocado o Inter parece que queria até o Soteudo na época na troca só se, acho que só liberaria sim, Felipe o Jonathan, capitão o Felipe Jonathan também, bem lembrado olha, Felipe Jonathan na época, aí e, mesmo é, né? seguraram o cara só que o Patrick ganhava 800 mil não sei quanto ele ganha no galo porque o salário dele é de Série A de Campeonato Brasileiro, esse é um detalhe o salário dele é de Série A. Ele é bom jogador, isso ele mostrou. No São Paulo, ele não foi tão bem assim. Ele não foi bem em São Paulo. Não foi bem. Então eu não sei quanto é o salário do Patrick. Eu me, eu me recordo muito bem no Inter. No Inter, o Patrick era um baita do jogador. Tem, tem jogador, Paulo, que às vezes engana, né? O, eu lembro de um jogador do Atlético que caía pela esquerda, Fabiano. você. Se você se lembra, ele foi assim: o Cruzeiro ou o Atlético. Hoje ele está no São Paulo. Esqueça o nome dele, mas era um baita jogador assim. Todo mundo falava que jogador. Então, mas olha aqui. Eu estou aqui fazendo. Não jogou no Atlético, não está jogando olha no aqui. São Paulo. Olha aqui. Escobar, dois. Dois. Está tentando o Patrick, é um cara. É um meia. Era é um meia. Isso. É um meia, né? só está tentando. Está tentando um atacante. Até agora não chegou o atacante. O atacante estava no Rio, lá no Vasco, né, Fabiano? É, não, mas o, é o Rossi que você está falando, mas o Rossi teve, é. que eu até expliquei ontem, as redes sociais, os torcedores em polvorosa, porque houve, é, quando o Santos foi rebaixado, houve uma provocação e não foi bem quista. Pelos torcedores santistas, mas tudo isso, capitão, é de se conversar. Mas, a princípio, a informação que eu tenho é que foi deixado de stand-by o Rossi. O Rossi, neste momento, stand-by, viu, capitão? Então, é, não, só para só a gente ter uma noção, qual é a média de reforço que a diretoria quer contratar? Então, você trouxe o da tela esquerda agora, você está trazendo o atacante pela direita, que é o Maceió, está tentando o Patrick, que é o Meia. E estava entrando justamente o centroavante que não deu. Então, aquilo que a gente vem falando desde segunda-feira é a média. É. Tentando trazer quatro, talvez vou colocar mais um, cinco reforços né? quatro, cinco reforços para disputar a Série B. Então, Paulo. O eu... centroavante, eu até toquei no assunto ontem. Ô, capitão. O, o, o FURC está tá, tá tendo proposta aí, tem clubes interessados isso no ele, ele, Mas ele ele é, é é homem, eu ia falar agora. ele é homem de área, cara. Então, mas tem clube. Sobe bem de cabeça. Tem clube na Série A tentando fazer proposta pelo Júlio Sasa Furque. Foi nos últimos. Fortaleza. Jogos. Qual, qual o clube, Fabiano, que está fazendo? Fortaleza. Fortaleza se interessou. Não chegou a fazer proposta, mas se interessou hum. pelo furk nessa negociação. Que rolou do Felipe Jonathan Escobar. Houve uma, um interesse, vamos por assim, um interesse. É, perguntaram sobre o Furque, mas o Furque, neste momento, não sai do Santos, né, Capitão? Ele é, titular, Carilli, eu, eu falou, não, ele é titular, o próprio Caribe. O próprio já falou. Ele é titular do time. Hoje, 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 eu acho que o Santos precisa de mais um atacante para ligar com o isso. Isso. Não tem nenhum. Só tem ele. O, o Fabiano. Ele não querem o, Paulo, o Morelos, né? não? Eles não querem o Morelos, Capitão. É, o Morando é claro. eu vou ter que empurrar, não sei como. Eu pegava o vagão aqui no Porto, ele botava o Morelos, o Casares, tudo junto. Leva lá pra ô, Fortaleza. Dá de Paulo, grava. quando eu falo quando você tem que trazer jogador, buscar jogador, tem que ter muito cuidado. Esse jogador que eu falei do Atlético, do Paraná, é o Unicão, de cão lá, o Moreninho, ele caiu base, o Nicão Ah, Unicão jogou nos Santos. Ótimo. Jogou na base que, do ele santo. fez um campeonato no Atlético maravilhoso. Ele foi aonde? No Atlético de Minas, ou Cruzeiro, não lembro. Cruzeiro, cruzeiro de São Paulo. Paulo é. E aí? Não jogou nesses dois times. Então, isso aí, alguém que mexe com futebol, que está comprando jogador, gente, tem que ter carinho para olhar essas coisas. Como, como trouxeram o Messias. Pai. Pô, mas o Messias é todo mundo. É, sabe? Adianta, o Messias é jogador de não, time. Então eu vou você. Então, eu vou deixar você agora na parede. Fala. Tá bom? Quem deu o voto de crédito para as Omissões? foi o Clodoaldo. Ele mesmo me confidenciou. Mas o que, que tem a ver com o Clodoaldo? Você, é você veio com ele junto. Pô, ele pra... de bola. Era meu é. Ele tem a opinião dele. E nós, e nós jogadores às vezes sentado. Pedido tomando... a pedido do Clodoaldo. Nós sentado tomando uma cervejinha. As opinião nossa lá que jogamos. A divisão? Não, não Os bate, veteranos? não bate, não bate. Tem as brigas. O não, não. Quer... Ele... a garrafa cai. <laughs> não, às vezes nós com <laughs> <laughs> Fabiano às vezes nós estamos <laughs> conversando e falamos assim, mas pelo amor de Deus, como é que tu pode gostar ô, disso Jogou futebol, me, me gosta disso. Então hoje, eu... Oi. então mas só um detalhe, o, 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 o Fabiano, além do galo que é o executivo de futebol, o Léo é um cara que tá, também está hoje direto. O galo manja, pô. É, o Galo o Léo jogou, jogou, tá um bom jogador, o Léo tá lá, tá o Cariri também tá pedindo para contratação, é, entendeu? Tá então tá, então você vê, tem o CG, o próprio Marcelo tá junto. Né? Então você tem o Marcelinho Filho do Marcelo Que também está todo dia Então você tem aí um, um, um pessoal O Clodoaldo continua Está dentro Como da crime. bola O Clodoaldo né? também dá palpite dentro Mas não mas, mas é esse palpite do Messias ele, ele deu do Messias, já que você me curtiu o que eu falo Não, você falou que o Clodoaldo Eu, eu, ele foi, ele eu deu não voto. acredito não Eu conversei com o Clodoaldo Almoçando com ele no Pepe, Aqui no, no, no Vila Rica Ele falou, Paulinho Guarde-se não, o Messias vai ser se, se zagueiro titular. Da seleção brasileira. O Santos, ele falou. <laughs> falou a seleção. Bom, eu vou para o intervalo, Fabiano. Porque tem muito mais aí para falar da programação do aniversário. E a gente vai. Nós temos imagem aqui também, tem um monte de coisa aí. Eu vou chamar o intervalo e a gente volta, porque tem muitos assuntos importantes, né, cara? Eu acho que é, o Santos já começa. Eu tô achando o Santos ativo. O Santos não está não tá dormindo, né? Não está dormindo. Pô, o Rainer. Faz parte da seleção paulista. Tchau. E é surpresa, né? Jogador Tchau. bom, né? Parabéns pela passagem no Santos Futebol Clube. O Rain está na vitória da Bahia. O Santos está ativo no mercado. Vamos para o intervalo, Radar esportivo. Recomenda se ouvir em volume alto. Delta Terminais e Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers. Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287. Praia Grande, Ligue 3471-7311. Clube de Regata Saldanha da Gama. O tricolor da Ponta da Praia. O clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar. Além de um mirante à beira da piscina. Com restaurante de frente para o mar. Locações de campo de futebol society. Quadros de salão e de tênis. Academia. Natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44. Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300 Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços, atende todo o estado de São Paulo. Telefone 11 3230 1218. 11 3230 1218. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia: está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias. Conheça o Solar do Gonzaga, em Santos, na Rua Bahia, número 127. Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida. Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família. Mais informações: ligue para a Mauá Empreendimentos Imobiliários. Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp: 013-99665. 5.550. Radar Esportivo: O esporte levado a sério com credibilidade. Muito bem, estamos de volta aqui para mais um bloco do Radar Esportivo. Cinegreiros Negreiros aqui é uma figura, cara. Cara, o cara me deu café amargo. É, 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 que coisa. É, é, você você ainda, ainda, que ainda joga no ar assim, <laughs> me deu café amargo, Marcelo. Cara. Marcelo que que é você queria aquela bolachinha também do Negreiro? Bolachinha do Marcelo. Cara. Ah, bom do céu. Fabiano, olha, o homem está demais aqui, viu, rapaz? Está demais, rapaz, está demais. Bom, o negócio da programação do aniversário do Santos, é, eu acho muito bacana, porque vai, já falamos ontem que vai ter a, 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 o astreamento da bandeira no dia 13, né, no sábado, Isso. É, lá no Monte Serrat. Né? 11 da manhã. Então, nós passamos também até, a, vai ter uma barraca da, a barraca de Praia do Santos. Né? Tá, vamos lá, Marcelo, vamos, lá, vamos aproveitar, o Fabiano vai passando também. Nós temos a imagem da barraca também, o, o, o Fabiano. E, e é importante, né? É, que vai ter justamente. Vamos torcer para São Pedro caprichar também, né? No sábado, dia 13. É dia 14. Agora, né? é. é. Então, tem a barraca de praia, ó, e sábado agora. Portanto, olha aí. Das 11 da a manhã. A localização dela fica onde, Paulo? Entre o canal 4 e o canal 3. Bem em frente à Pinacoteca. Oh, tá bom, bom, Localização frente, bem, ótima. Bem próximo ali do canal 4. Muito né? boa, muito boa. Então, você vai ter lá. Vocês vão estar lá, Os jogadores do Santos. É, vai estar né? a o baleão. Vai, tá, vai estar presença vai aí. estar tá os é, ídolos. É, vão estar tá, autoridades de Santos. E vai ter lá pagode vai ter muito pagode, vai ter prêmio, sorteio. Né? Vai ter muita gente lá. Então, acho bacana. vai, vai ter jogo, não tem jogo sábado, não tem jogo domingo. É, né? Uma alegria. Sim. Dá para vocês né, brincar lá. Tomar um negocinho lá, né? É, pois é. então Tomara que faça 40 graus. É, aí aí vocês ficam de sapato brilhante. Então vai levar a cama para lá? Aí a vaca não desarma nunca. Vou levar a cama para lá. Quer aproveitar alguma coisa da, da, da programação, Fabiano? É, capitão, não. Só é, da programação toda está saindo aos poucos, né? O que vai acontecer? Mas é o troféu do vice-campeonato paulista para quem quiser tirar uma foto. Ah. Troféu só do campeão. O troféu de vice-campeão também é importante. O Santos, no momento como esse, o Santos ficou à frente de São Paulo, de Corinthians, de Red Bull Bragantino, de times que estão na Série A do Campeonato Brasileiro. Então, o Santos chegou a uma final de Paulista. Então, para você que quiser tirar fotos, a, a, o troféu já está exposto exposto no Memorial das Conquistas, viu, Davi? O, o, o capitão. Temos Não, lá o, a taça a taça com... com... É, num, lógico, numa redoma você não vai poder levantar a taça, obviamente, mas. é você é, eu eu acho do que o torcedor torcedor das tem orgulho. Isso. É. Então, no nós temos aqui, o, o, o Marcelo preparou aqui na produção, tem imagens aí do que vai acontecer no Memorial das Conquistas, não é isso, Marcelo? Opa! É, tem imagem aqui, então o Marcelo já aproveita aí, vamos passar para o torcedor também. Essa é, é, é o vice. É né? o que eu acabei de falar, capitão. É a chegada da taça de vice-campeonato que ela está exposta lá. É, é bom sempre bom lembrar que você não pode tocar. Você viu ali o Alex Fernandes, né, é, que cuida do memorial ali, traz com uma, uma luva inclusive para colocar a taça, tudo. Então você não pode tirar, mas você pode tirar foto ao lado da taça. E por que não? É um orgulho também o vice-campeonato. Quantos vice-campeonatos o nosso negreiro já conquistou também, capitão? E é um orgulho também, né, capitão? Eu, eu acho que as pessoas não dão valor para quem é vice. Né, por Esse é memorando da conquista tem cada coisa bonita. Sim. Você que não conhece, você que não conhece o Santista, dá um pulo lá e olha aquilo com mais carinho, gente. Eu acho que assim, é uma coisa pontual para você... É, por exemplo, se vice-campeonato pelo Santos Futebol Clube, por mais que tivermos erros individuais, né, erros palpitantes da arbitragem, é, que o Palmeiras era favorito, era favorito, ponto. Mas o Santos jogou, só se perdeu a oportunidade, só se teve chance para sair do é, Olias do Parque como campeão. Chegou com Enfrentou 50%, bom. Sabe, deu gosto, né? deu, sabe aquele prazer de ver o Santos jogar? Passou pelo Corinthians, passou é. pelo São Paulo e passou mano. pelo Palmeiras não, não ainda. Do Palmeiras o, aqui. o Palmeiras encerrou a temporada com uma derrota. Mas... E perdeu para quem? É isso aí. Perdeu para o Santos. Então, assim, esse vice-campeonato, esse vice-paulista tem um sabor diferente. Por tudo que aconteceu com o Santos. Tudo. Nos últimos anos, rebaixado, por morte do Pelé, tudo. Tudo. Um é, ano né? aí... Então você chega batendo a trave. Um ano chorado. Em três meses de trabalho, de contratações, de uma nova gestão, de uma nova diretoria, e de repente você chega para o vice-campeonato. Então eu acho que o torcedor tem que levantar a cabeça. Bateu na trave, né? né? Bateu, Bateu na trave essa, essa bola, é verdade. né? Então eu acho que foi bacana pra caramba. Então quem puder tirar foto lá, legal. É uma lembrança bacana. Eu só quero abrir aqui o, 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 o Fabiano, porque a... vai ter o um passeio ciclístico, né? Mas é isso. Esse passeio ciclístico tem o um banner, aí, Marcelo. Aproveita e coloca na tela. Esse passeio ciclístico do aniversário do Santos. É, no dia 14, no dia do aniversário. No dia do aniversário, Fabiano. Às 10 horas. Ah, no domingo. No domingo. É, às 10 horas. Tá aí, ó, pronto. Vamos aproveitar, já fazendo aí o planejamento da programação de aniversário. Concentração na Barraca do Santos, na Rapaz do Boqueirão. Às 10 horas. 10 horas, tá certo? Em frente ali à Pinacoteca, repito, passeio ciclístico, em comemoração ao aniversário do Santos. Dão inscrições limitadas para 200 participantes. Então é bacana. Vai ter a camiseta alusiva ao, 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 ao aniversário do Santos Futebol Clube. Então teremos aí realmente um sábado e domingo aí, é, o de Nelcio muito movimento. Da, o Nelsinho da Mil Marcas deve ir nessa daí, né? O Nelsinho adora andar bicicleta. Então, cara, ele, é vai estar, ele vai estar aí sim. Você sabe que o um amigo meu me ligou ontem, né? o meu querido Walter, ele está assistindo aquele advogado, Walter Luiz Alves, Valtinho, falou, Paulo, quem disse que jogador não faz as unhas? É. Você fazia as unhas quando jogava bola? Não. Hoje faz. Não. Hoje? Hoje. Hoje? Hoje? Só corto, agora fazer, ah, unhas não. Não, Chauda, que... é. Hoje é morte. você viu como é que estavam os jogadores do Santos na festa da Federação Paulista de Futebol? Eu ia fazer essas perguntas, mas entrou muito na bola aí, mas eu vou te fazer essa então, pergunta. não precisa fazer para mim não, bota na tela. Os seis jogadores que fizeram parte da seleção paulista. Vamos lá. Eu vou perguntar para ti, vou perguntar, te vou estudar. Olha, eu, eu falo vai... isso é rapidinho, porque é pai e bola. Né? seleção paulista foi passada rapidamente. Seis jogadores do Peixe Seis. Seis, né? Ah, agora é cinco. Ficaram cinco, mas foram seis. É... O Raime. É... O, Raim... é... o Raim... e, três e mais um gol, né, capitão? Que veio, como você falou, há três gol. meses, o Marcelo pois é. fez tudo isso e colocou Fala, seis jogadores numa seleção. Diga, Fabiano. Seis jogadores na seleção e o gol mais bonito do campeonato. O gol mais o do muito campeonato. O craque da galera foi o Pituca. Ah, é, eu 50... já esqueci. O craque da galera, é verdade, Pituca. 54%, Fabiano. Oh, oh, oh. O craque o da galera. que as pessoas confundem muito. Porque o craque do campeonato foi o Hendrick. O Hendrick. Que é votado pelos jornalistas. É, e o craque da galera. E jogadores. Sabe, as pessoas votando. Com 54% o, Pitu o Pituca. Então, eu, eu assisti tudo isso. Eu ia te perguntar isso aí disso para acabar o. Então eu vou te falar. Não sei quem escolheu, foi capitão, não, foi treinador. Quem escolheu, nós falamos aqui, explicamos não tudo. Não foi isso? Todos os, Treina treinadores, os treinadores dos 16 clubes e os capitãs, capitães. Sendo que o treinador e o capitão do time próprio não podiam indicar jogador do time. Então foi, o, o... foi o capitão de, do, dos 16 clubes que disputaram o Paulistão. E, e, e os treinadores. O Bragantino tem um jogador no meio de campo lá que é coisa seríssima, cara. Seríssimo. Agora o Bragantino foi... é, é dinheiro, né? Cacau, eu... bicho. Ela é, é a empresa. É red Bull é que administra. Né? Eu vi assim, é. eu vi lá o. o... Administra. De menino. graças a Deus, que o Santos colocou seis, né? Seis. Eu fiquei surpreso. Foi bom pro Peixe. Fiquei surpreso mesmo. E aí, fiquei mais surpreso quando nós, Santistas, né? Não gostamos muito do João Paulo né e quem era o goleiro da seleção aí olha cada... quem é quem é, quem então, é? veja atenção João Paulo. Então, mas cada posição apareciam os três jogadores Fabiano você viu também assistindo é isso isso apareciam três jogadores igual o Carilli. Isso. estava disputando o Carille o Abel é. e o filho do Nelson Batista o Eduardo é. foi boa essa daí foi ótima essa daí Carille pode... Eduardo Batista e o Abel Ferreira. Essa daí foi boa. Saiu quem entrasse estava dentro. Sim, entendeu? É. é claro que eu acho o seguinte, eu já estou já falando isso há anos. Eles podiam dar revelação para o filho do, do. Não, mas eu digo assim: o time, para mim, que é campeão, tem é que ser o técnico. É, eu, eu também acho. Já tivemos vários exemplos, Fabiano, de, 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 de várias seleções paulistas, que o técnico não foi o cara que ganhou o campeonato. O Capitão, se eu, oh, oh, capitão, o se eu não me engano, próprio. ano passado. O ano passado, próprio. se eu não me engano, foi o Carpini. Ano passado foi o Carpini o treinador. Exatamente. Eu acho errado. O, o time que for o campeão, o técnico é, é o que tem que ser o, o técnico da seleção paulista. Sabe? Bom, 19 e 2, deixa eu chamar o Rogério Silvério, que vem trazendo informações dos clubes da capital Bandeirantes, e o primeiro clube a desfilar nesta quarta-feira é o São Paulo, o São Paulo joga hoje pela Libertadores, boa noite Rogério Silvério Boa noite aos amigos desta edição no Radar Esportivo, chegamos com as informações do São Paulo, que recebe o Cobressal do Chile, logo mais a partir das nove e meia da noite, no estádio do Morumbis na segunda partida da fase de grupos da Copa Libertadores da América o técnico Thiago Carpini não vai poder contar com Rafinha, Wellington Rato e Lucas Moura, que se lesionaram na estreia da equipe na Copa Libertadores da América diante do Tadgeres, na cidade de Córdoba. Com isso, Igor Vinícius Ferrares e Luciano deverão ser os substitutos. A novidade entre os relacionados é o volante Rodrigo Nestor, que está recuperado de uma grave lesão no joelho e deve iniciar a partida no banco de reservas. Provável São Paulo deverá ter Rafael no gol, Ferrarese, Arboleda e Diego Costa, Igor Vinícius, Pablo Maia, Alisson, Ramos Rodrigues, Michel Araújo, Luciano e Jonathan Caleri. E aí, de igreja? São Paulo e Cobrição. Eu vou dizer uma coisa, hein? O Fabiano falou do seu treinador agora. Diretor isso, São Paulo tá de olho no técnico, hein? É, se ele escorregar mais um pouquinho, é. ele está escorregando. Está de olho no pé Ele técnico. escorrega, levanta, mas olha, ele não está seguro, não, Paulo. Ele é, tu... falou a verdade. Ele, ele... Veja bem, tudo, quando ele, tudo quando ele ganhou ir. o título do, do Palmeiras, dos pênaltis lá em Belo Horizonte, é, é. todo mundo falou a verdade. O responsável quem foi? Foi o Dorival Júlio, que ele deixou o time montado. E ele era para ver é. o Santos na época, tá, né, Fez chegou, leilão. Né, fez isso? leilão, disse que, é, que o Santos estava é. aumentou a proposta. É. Então. É. Né? E aí? Ele, ele no São Paulo, se eles colocarem. Quero saber a sua opinião. 21 e 30. Morumbi, São Paulo e Cobressal. Quem ganha? São Paulo. São, só de São Paulo. Você não quer que o cara brasileiro, caia. Para Esses caras esses cara que veio jogar ontem. Eu estava torcendo para o Brasil. Eu vi, eu vi o Fluminense, quase que ele me mata do coração com aquelas bolas lá, torcendo pro Fluminense. E os caras fizeram um gol lá, mas estava tava impedido. Vamos saber do Corinthians. Ontem o Corinthians venceu 4 a 0 Nacional. Acordou, Carabai. acordou. Eu, eu, eu sei que tem, as pessoas né, tiram uma hora e tal, eu acho bacana quando entra nesse, nesse lado de brincar, eu acho bacana isso. É, independente de Ô, sua relação. Nossa... Mas, mas venceu fora do país, entendeu? É, eu acho que né, você tem Mas que... aquele time. Ah, não, foi aqui. Foi aqui. Não, foi mas aqui. aquele time é ruim. Foi aqui, não foi Ô, capitão. É ruim. Fala aí, Fabiano. Não, esse é que todo mundo fala: Nacional do Paraguai, obviamente não é o Nacional do Uruguai com camisa, mas poucos se lembram. Este Nacional do Paraguai é vice-campeão da Libertadores 2014. Há 10 anos atrás, perdeu para o São Lourenço, o time do Papa, a final da Libertadores. Então é um time que não é tão bobo, mas não tem a camisa que tem o Nacional do Uruguai, né, capitão? Você tá vendo a, a colocação que você fez, a informação que você trouxe, né? É, é importante isso, torcedor. 2014, há 10 anos atrás. Então, nós estamos em 2024. Em 2034, se eu perguntar, se nós estivermos aqui também, tomara Deus que vocês estejam com saúde, nós também eu aqui, com né, saúde, perguntar o seguinte: Calma, aí, ninguém está dizendo que você não vai estar, cara. Calma, rapaz, olha, o cara tá, velho. Né? Quem foi o vice-campeão paulista de 2024? Não vão lembrar. Por isso que o vice não o tem vice, o vice. valor, o valor. É eu acho que o vice tem que ser comemorado de forma pontual, porque passou tantos anos, entendeu, Fabiano? Não vão lembrar e é você tra... lembrou bem. É o mesmo trabalho de 2014. Campeão. Esse o... nacional do Paraguai foi vice campeão da Libertadores. Olha aí, olha aí, né? É, às vezes muda. O é. Paulo, Fabiano, escuta aí. Eu estava vendo o jogo do Atlético, ganhou de seis. É. Não sei se vocês já assistiram a partida. O que, que aconteceu? O time, o time que jogou contra o Atlético, o Fabiano vai dizer o nome do time aí, parecia que tinha jogador de sub-20. Os rostos do, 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 dos jogadores, tudo jovem. Eu falei, pô, mas que time jovem! E aconteceu aquilo que aconteceu. O Atlético do Paraná colocou seis. Eu nem sei. Era sub então, queria... aquilo ali ou não? Ô, ô Fabiano, qual é o time que tá pior aí? Tudo bem que um é Sul-Americano, tá libertadores. O time que o Corinthians ganhou, que é o Nacional do Paraguai, ou o distinto raio Zuliano da Venezuela? Ah, Capitão, eu acho que é o raio Zuliano, né? Não, não é querendo desmerecer. Que o, o futebol venezuelano. É, o raio zuliano. O futebol venezuelano, Capitão, hoje deu uma melhora. Você tem Soteudo, tem Rincón, tem jogadores venezuelanos aí pelo mundo, inclusive. Pô, A seleção venezuelana. Otero, seleção venezuelana hoje bate de frente, é, ganhou ou, ou perdeu de 2 a 1 para a Itália, agora nos amistosos perdeu de 2 a 1 para a Itália, mas assim, os times venezuelanos são fracos, porque como é um país que não tem a moeda forte, como a Argentina está sofrendo isso, os times argentinos estão sofrendo, é, ontem o Boca Juniors ganhou é, de um time venezuelano acho que por 1 a 0 para você ver o Boca Juniors, que de tanto de tanta classe. Então, por quê? Porque a moeda tá fraca, então os jogadores acabam saindo do país e vão para a América do Sul, vão para Europa, para outros lugares. Então, eu acho que o Zuliano, o raio Zuliano, é muito inferior ao Nacional do Paraguai, capitão. Vamos voltar com o Rogério Silvério para trazer o Corinthians. Falamos do Corinthians 4x0, vamos com mais detalhes do time do Paxo Jorge. De volta aqui no radar esportivo com as informações do Corinthians, que na noite desta terça-feira recebeu a equipe do Nacional do Paraguai na química Arena pela segunda partida da fase de grupos da Copa Sul-Americana e venceu por 4 a 0. Anjo Romero, duas vezes, Yuri Alberto e Pedro Raul marcaram os gols da vitória do Timão, que agora soma quatro pontos ganhos e lidera o seu grupo ao lado do Racing do Uruguai. Corinthians volta a jogar domingo às quatro da tarde diante do Atlético Mineiro na Neokímica Arena pela primeira rodada do Campeonato Brasileiro Bom, tá aí portanto o Rogério Suveiro trazendo o resumo né, do que aconteceu com o Corinthians quatro nacional do Paraguai Foi Zé. boa viu Paulo, essa vitória do Corinthians é, é para tirou levantar... o português é. o português tava na balança Pois é, mas é o que eu tô dizendo tava balançando, é uma agora... vitória que traz tranquilidade lá é. né? não tenho a dúvida nenhuma é para finalizar, vamos lá. O Palmeiras joga amanhã pela Libertadores. Jogo do Palmeiras é amanhã às 21 horas contra o Liverpool do Uruguai. Diga aí, Rogério. Mais uma vez voltando aqui no radar agora para falar do Palmeiras encerrou nesta manhã na academia de futebol a preparação para o jogo diante do Liverpool do Uruguai nesta quinta-feira no Allianz Parque pela segunda rodada da fase de grupos da Copa Libertadores da América. A baixa da atividade de hoje foi o meio-campista Zé Rafael que realizou atividade diferente por conta do desgaste físico. Os demais atletas foram ao campo realizar um trabalho tático e técnico em campo reduzido. Depois houve aqui Tradicional, Rachão, o provável Palmeiras deverá entrar em campo com Everton Lugol, Marcos Rocha ou Mike, Gustavo Gomes, Maurício e Piquerez, Aníbal Moreno, Richard Rios, Rafael Veiga ou Rômulo, Lázaro, Rony ou Hendrick e Flaco Lopes. Bom, tá aí o Palmeiras, né? O Palmeiras vai ter de melhor, né? E e realmente está motivado após a conquista do Paulista. Você sabe que não sai da minha cabeça aquela imagem, Fabiano? Na segunda-feira nós trouxemos a imagem aqui e estava passando batido isso, né? Estava passando batido, pouca gente falava disso. Estava tudo em cima do pênalti. Mas a imagem que o Guilherme é agredido, rapaz. O, Eu ou... fui uma, foi uma forma covarde. O Paulo, o Guilherme ali, ele, ele foi muito inocente. Isso, ele não caiu. Você Sabe o que ele tinha que fazer? É. Cair. Isso. Os jogadores. Não, não. Tinha saído de volta. Paulo, ele é. cai. Os jogadores é. todos vão em cima do Exatamente. juiz. Exatamente. Sabe, do... Sabe onde que o juiz vai? Ele tinha que ir pro VAR. Acabou. E é expulso. Pois é. Expulso. é. Pois é. Não. Pois o Guilherme é. ficou naquela. Pois é. É. Cai, ele no... Guilherme. Eu... É que eu te falo, se ele Cai, está. Cara. Faz uma encenação de não. que realmente. Não. Ali foi uma agressão. E os jogadores vão lá todos em cima do, do é. árbitro. Ele vai pro que foi mesmo, não tem onde fugir. Não tem onde. Ia ser expulso. Ali, ali é o seguinte. E ali estava o quê? Estava 0x0. A a olha aí. Foi no começo do primeiro tempo. Olha que inocência, hein, Guilherme? Estava o início do primeiro tempo, ainda. Com um jogador a menos, seja Santos, não, seja Palmeiras, não, ia sentir não, pra caramba não. uma decisão. É. Entendeu? Não, ia pesar. E apesar pro Palmeiras. Mas é, essa é a grande verdade. Hum. Agora, foi agredido de forma covarde, né? É, não um lance lá. Mas... lance, pô, abisônio ali. O Aí foi uma não cultura caiu, um... Não é? caiu. Cara. Foi o Gustavo, não foi, Fabiano? Não, foi o Gomes. Gomes. O, Gomes, o, Gustavo, Gomes. Desculpa, o Gomes. É o Gomes. É o Gustavo o Gomes. Gomes. É, um lance ridículo, né, cara? Ali, quer dizer, nem amarelo. É um absurdo o VAR não ter chamado. Ele falou, ô oh, juizão. Mas o Guilherme, o Guilherme tem que cair. O cara, cara foi agredido, meu irmão. Os caras caíram por pouca Pô. coisa, o Guilherme não caiu naquela. Gente. Absurdo, absurdo. Bom, eu, eu vou chamar o intervalo, mas antes do intervalo, só para confirmar aquela informação que eu pedi a opinião do Negreiros, é. o presidente Marcelo Teixeira, a de diretoria deu voto de confiança mesmo para o João Paulo e vamos de segundo goleiro mesmo, o Gabriel Brazão. É isso, Fabiano? Isso, Gabriel Brazão, O Santos até tentou, até pensou aí no goleiro Carlos Miguel. É um gigante, né? Ele começou a base do Internacional, aí está no Corinthians há três temporadas, duas temporadas e meia. É um jogador de mais de dois metros de altura, o goleiro o Santos até tentou, mas neste momento também ficou de stand-by aí o Carlos Miguel, e o Santos, a princípio, vai com o Gabriel Brazão lutando. Com o jogador, com o goleiro João Paulo, então, para a disputa do campeonato brasileiro. Capitão, você está falando da Libertadores agora, né? Eu vi um fato curioso. Não sei se você chegou a ver, se o Negreiros chegou a ver o que aconteceu ontem à noite. O Atlético Mineiro está jogando neste momento com o Rosário Central. Rosário Central que você conhece bem, né, capitão? Você já esteve lá no Gigante de Arroíto, mas o jogo é na Arena MRV, em Minas Gerais. Os ônibus dos torcedores do Rosários erraram o caminho. Eles foram para a praia, fala a verdade. Eles foram para a praia e erraram o caminho para Belo Horizonte. O que aconteceu? Faltou combustível. Passou um, um, um carro de um brasileiro, parou, começou a conversar com eles e foi buscar gasolina. Eles pegaram, fizeram uma festa, deram carne para esse torcedor brasileiro, deram uma camisa do Rosário e fizeram uma enorme festa. Tem as imagens aí rodando nas redes sociais. Foram salvos por um brasileiro, viu, capitão? É impressionante, né, rapaz? Tem e, história, né, rapaz? E o pessoal do Atlético deve estar contente com esse brasileiro. Pô, imagina, o pessoal do Atlético que Fabiano? <laughs> Mas tem que fazer. Eu sou sou eu também. Eu, eu vou nessa, eu Pô, vou nessa. Deram o cara, tinha que dar tudo. Eu vou ali, nessa. Né? Pô, salvou a pátria, meu irmão. O, né? o homem salvou a pátria dos, dos torcedores do Rosário. Eles Mas foram pra, praia. Eles foram pra praia, isso aí. É praia que eles foram. É Foi daí que eu me assustei então então eu, eu não eu só vi que que foram para pra pra praia, praia mas tem Santa Catarina tem não, tem não. Santa Está Catarina, tem, tem, tem no Rio de, Rio de Janeiro. Zé. Então, estava é. longe. Estava longe. A praia é, mais perto lá. de Minas, Minas Gerais, Zé. que todo mundo até fala, é Guarapari no Espírito Santo. Todo mundo fala que o Mineiro, é quando vai tirar é. para a praia, vai até Guarapari, é verdade, que é a praia, praia mais perto. Tem, é tem, no Espírito tem divisa Santo. Divisa Minas Gerais com o Espírito Santo, tem divisa até com Isso, Rio tem. de Janeiro. Tem, tem. Tem o Rio Mas de a Bahia. Com a Bahia também. Com Bahia também. Mas é Janeiro, longe, é longe. Mas é longe. <laughs> Ei, Fabiano. Ei, o homem não homem, tá preocupado. Ô, Capitão, esse tá. Ô, Capitão, esse, bra o esse Capitão, brasileiro falou... é bom, Diga lá, Fabiano. É, você, falou, você falou de Rosário, né? O estádio do Rosário fica do lado do Rio. Você vai se lembrar, você esteve lá na final da Comebol em 98. Fica do lado é. do Rio ali, né? O Rio, o, o Rio lá em, em Rosário. Falando nisso, a violência lá demais, hein, capitão. Agora aconteceu que já tinha acontecido com a família do Messi, que foram é, jogaram, é, fizeram ameaças à família da mulher do Messi. Agora fizeram ameaças à família do Di Maria, Di Maria que estava para voltar para o Rosário. Torcedores rivais do Nils é, fizeram é, é, ameaças. Ele inclusive disse que não volta neste momento para Rosário porque a violência lá está demais, viu, capitão? É, o Di Maria está no Benfica, é, é, né? É, é, a única coisa. Mas não vai ficar no Benfica, bem. vai embora. Vai embora, é, né? A única coisa que eu lembro bem da cidade de Rosário, né? porque tem o New Old Boys, também é outro time, é, e o Rosário. E o Rosário. As principais missis que acabam representando a Argentina em Buenos Aires, saem da cidade de Rosário. Será que o Rosário está igual o Rio de Janeiro ou está tá melhor ou pior? Ela não, não. O Rio tô de Janeiro não as principais misses sempre saíram da cidade de Rosário. É mesmo? Impressionante. Mesmo que não cheguem para a final, entendeu? Mas sempre, de lá. exatamente. É impressionante. Eu conversava demais na época com o pessoal da imprensa e a gente pegava essas curiosidades. Uma cidade muito bonita. Ô, capitão, o capitão. Bem. tem um rio ali perto do estádio. Ô capitão. Diga. Capitão, se fosse para você voltar num estádio, eu vou falar três. Tu tem direito a voltar em um desses três estádios. Qual você voltaria? O estádio do Rosário Central, o estádio do Cerro Portenho ou o estádio do Vitória da Bahia, capitão? Qual dos três? Olha, o não... Cerro Portenho e o que é o Pablo Rojas, e o estádio é o General Barradas, eu, eu não quero nunca mais pisar porque aquilo ali é, foram cenas de guerras. Eu peguei, fiquei traumatizado com aquilo que aconteceu na época. Agora podem me chamar para ir lá para Rosário porque independente de futebol a cidade ali Receptiva, uma cidade bonita, bonita né? sabe? Olha, uma cidade muito bacana mesmo, viu? Uma cidade que vale a pena o torcedor conhecer. aí ele foi para Argentina, lá para Buenos Aires, deu uma passadinha em Rosário. Mas a, é, a, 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 a Argentina, Paulo, ela é, nós, quando fala em Argentina, qual é a cidade? Buenos Aires, né? Sim. Tirou Buenos Aires? É. Rosário? Sim. E fala hoje. Não, tem Mendota é. Mendonça, você é capital do não, vinho. Mendonça, tá bom, tudo é? bem. Córdoba, quando você, Córdoba. Fala, quando você fala no Brasil, tem Patagônia, a Patagônia, a Argentina, é, lá, lá, onde é, tem é, bom, as, as, as geleiras. Lá tem, tem que ir com casacão. Mas o, quando você é. fala no Brasil, Bariloche não que o o <laughs> papo dele, cara, não é, não é agasalho, cara. O papo dele ah. é aquelas tangas. É, é ficar de tanga de manhã à tarde à noite, Fabiano. Tem que ir para o Nordeste, é, eu então, eu... capitão. Lá para Natal. Lá onde você conhece bem, capitão. Em Natal. Tem que mas ficar é, lá na eu... Praia da Ponta Negra. Eu... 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 Você lá de Natal, sim. Rapaz. Mas, ô, Fabiano, eu estou brincando, pô. Eu Mas nasci... quando não você não... fala em não, não, eu não eu não nasci... consigo... é Natal, é Espírito Santo. Tá, é Rio de, de Janeiro. Eu tô... Tem milhões eu... de cidades. Então, segunda-feira, -se, eu né? até registrei. Puxa, aí, perdemos um grande amigo no final de semana, né? Que foi o Celso Sampaio Lopes, né? Tinha um hotel Uds, em Natal. Grande perda, hein? Né? Enorme e perda. O Celso é uma pessoa, eu particularmente devo muito a ele, né? Esse meu lado político no Santos. Foi ele que me convidou em 1991 para ser conselheiro do Santos. Foi o primeiro mandato que eu tive, foi em 91, 92, ou melhor, 92, 93, com o Marcelo Teixeira. Foi a o primeira Marcelo... vez que o Marcelo foi presidente. 92, 93, e eu fiz parte do conselho, atendendo a pedido né, do Céu Sampaio Lopes, o um empresário, que vai deixar saudade, um cara oh, do bem, infelizmente. Você oh, é? está falando de, de falecimento aí, então, ontem eu passei aqui para você, Chico. Um, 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 o falecimento tava, do teto né? O terto, eu estava em casa lá e na televisão eu falei: nossa, era um grande potete, né? jogava muito. teto era aquele jogador tipo era, o Rony, só era. que o Rony é mais veloz do que ele. Era o terto no Mas São Paulo. Mas o Gerson vinha buscar era o Pedro Edu, Rocha no Palmeiras, e Gerson. É, e era o do Dubala, o teto do é. Palmeiras. No Santos você tinha... tinha o, o, o Mazinho, tinha é. o, o Mandé Maria, que deu antes de é, eu, eu tive é. com o Teto faz o que? Três anos e na, na casa do, da Alessio em Campinas, numa brincadeira nossa lá, e o Tertão estava lá. Eu, eu joguei... Jogou com o Serginho Chulapa. Ah, então, eu joguei contra o Terto e nos veteranos Paulista. É que você deve nós ter pego, jogamos juntos. Você deve ter pego o Serginho subindo do shopping, porque era o Mirandinho, o você é, Eu não lembro assim que é, eu joguei com, contra o Serginho, não. É, eu o terto, parei Mirinho Eu e parei em 74. Então, é isso aí. Agora o teto eu lembro de ter pego. Vou para o intervalo, uhum. gente, e voltamos já já com a participação dos torcedores. Segura aí. Radar esportivo. Recomenda se ouvir em volume alto. Delta Terminais e de Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-73. 311 Clube de Regata Saldanha da Gama. O tricolor da Ponta da Praia. O clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar. Além de um mirante à beira da piscina. Com restaurante de frente para o mar. Locações de campo de futebol society. Quadros de salão e de tênis. Academia. Natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44. Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300. Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone: 11 3230 1218. 11 3230 1218. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia Está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias Conheça o Solar do Gonzaga Em Santos, na Rua Bahia Número 127 Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família Mais informações Ligue para a Mauá Empreendimentos Imobiliários Participe do Radar Esportivo Nosso WhatsApp 013 nove 1550 meia radar esportivo o esporte levado a sério com credibilidade são 19 horas 22 minutos na baixada santista de volta com o radar esportivo portanto teremos aí uma programação do aniversário do santos futebol clube né Aniversário do peixe, domingo, teremos aí Monte Cerrado sábado, né? Vamos ver se melhorar, vamos? é pô, ainda, né, Eu melhorar né eu vou dar um por isso é. Lembra que nós fomos colocar uma bandeira lá? Sim. Faz... Oh. Não foi uma vez, não. Oh, várias vezes. Várias vezes. Você lembra? Opa! caramba foi, pô, colocou uma lá e colocou uma no... na Ilha das Na Ilha das Palmas. Aquela foi. Você no... lembra? Foi, foi. Aquela foi... foi, Aquela coisa, aquela hematográfica. Sensacional, aquela... hein? Aquilo... Eu tenho lá, aquilo foi dos 100 anos. Sensacional, é. Ela Foi, foi nos 100 anos, Fabiano? Aquela foi boa. Foi, foi nos 100 anos. Foi 100 e eu, anos. eu me lembro. No de centenário. Falamos é. 100 anos, isso. Ô, capitão, nós falamos de tantos nomes aí, e eu me lembro naquele dia de Pedrinho Pérez, capitão. Pedrinho Poxa, Pérez, Poxa, Pérez pedrinho, estava ao nosso pedrinho. lado, né? Poxa, olha, vou falar uma coisa, viu? Vitor Moran estava com a gente. Vitor Moran. É, é verdade, um Vitor Moran. É, Vitor Moran estava conosco. Tinha muita gente que já, já partiu. Se né? você for lá dia 13, eu vou com você. Vamos marcar. Clube de Regata Saldanha da Gama, o tricolor da ponta da praia. O clube mais top da Baixada para você e sua família. Entre de sócio e venha conhecer uma estrutura de 20 mil metros quadrados. Clube de Regata Saldanha da Gama. Com mais informações do Santos Futebol Clube, vamos também ouvir a galera por aqui. Tem mais informações do peixe aí, Fabiano. Quem você acha que pode pintar ainda aí alguns nomes cogitados para ser reforços do Santos, Fabiano? Ah, difícil, capitão. Neste momento, os nomes que eu falei, Patrick, próprio Maceió, é, alguns nomes como esses, né? Mas eu confio, Capitão, em alguns nomes que eu vou te falar agora. Miguelito, conhece esse nome? Enzo Monteiro, Ian. Porque hoje teve jogo do Sub-20 e o Santos fez 5 a 2 no Ceará. Negreiros fala de goleada? Olha aí, Negreiros, uma goleada pra você meu da base. Meu, meu, meu. 5 a 2 o Santos, três gols do Miguelito. Miguelito em artilheiro com três gols. Um gol de Enzo Monteiro, um gol de Ian. O Santos, que já havia vencido o Internacional lá no Rio Grande do Sul na primeira rodada, continua 100% na competição. Brasileiro do Sub-20, capitão. É, eu, eu, eu particularmente, eu daria uma chance aí, não chance, eu trabalharia bastante Cienzo Monteiro, esse é o travante. Ainda não né? apareceu nas páginas, né, mas está chegando, né? Então, eu, eu tentaria, sabe, trabalhar. Tem que trazer ele pro grupo, pô, é. e aí dando as oportunidades. É, eu, eu, eu tentaria trabalhar, eu sincero, honestamente, eu trabalharia para caramba é, em cima dele, né? É, tem gente aqui me mandando mensagem às vezes e as pessoas bota foto não dá o Bibian não dá para botar foto meu querido Bibian né, da sangue santista santista fanático aqui ele também está perto da vida com esse lance aí do, do, do Guilherme né é, isso a gente já falou para caramba isso na segunda-feira é, passou despercebido para muita gente né dessa grande verdade então é, a gente fica triste né porque era para ter sido expulso o jogador do Palmeiras, o Gomes. Ali foi agressão. Mas o Guilherme ali é. marcou bobeira. Não, é, tudo bem, quem, mas quem marcou bobeira foi o juiz. Bandeirinha, o VAR. Pô, tem vá para quê, cara? Pô, brincar, aquilo foi agressão, porra. Aquilo foi agressão. Sabe, queira ou não queira, um jogador a menos... Desde hum. o Santos como o Palmeiras, e com 0x0, 0 na frente. Muda-se tudo. Oh, oh. Muda-se tudo. Já era. Sabe? Muda muita coisa no ritmo do jogo, né? O Moraes de São Bernardo no Campo. Capitão, boa noite. O Felipe Jonathan está mesmo indo para o Fortaleza. E o Ranner? O Ranier. Não, o O Ranner. Para o Vitória. O Felipe já passou da hora de sair do Santos. Agora só falta o Casares e o Alfredo Morelos. Um grande abraço a <laughs> Você vocês. Tudo bem, né? Equipe nota 10, é o Moraes, de São Bernardo do Campo. O meu querido Moraes, o Felipe Jonathan, já é jogador do Fortaleza. E o Escobar, não aquele. Aquele também já subiu. Esse é, é bravo. É. Você sabe que quando eu cheguei lá em Bogotá para transmitir o jogo do Santos? Estava ao lado do falecido Armando Gomes, fomos transmitir o jogo. Foi aquela Libertadores de 2017, não é, Fabiano? É, 2017. Isso, Libertadores de 2017, é. isso. Aí saímos do aeroporto, aí eu, pegando o táxi, para ir para o hotel, eu não acreditei, aquelas placas que, que, que vendem propaganda. Como é que chama, Marcelo? Aquelas placas. É, Outdoor. Como... Outdoor. Isso, Fabiano. Outdoor, obrigado. É enorme, é saindo do a aeroporto, saindo do aeroporto, aquelas placas, várias placas em Bogotá. Aí apareceu quem? Chuta, Fabiano, eu tirei uma foto na época, eu botei na televisão. Quem? Quem, Fabiano? Quem? Chuta, lembra? Apareceu... apareceu a foto de Escobar. É, de Escobar. O Escobar. Certo, eu não acreditei, fazendo propaganda de uma cueca. E aí? Não, mas aquilo foi que é o maior traficante da Colômbia do mundo, né? já tinha morrido, não foi isso, já faleceu, foi isso, Fabiano. Conta a história que Ele já aí. faleceu, não sei se. Não, já faleceu, já faleceu. Não, não lembro exame. o ano que ele faleceu. Eu não acreditei. Faleceu. Era terrível. Não, eu não acreditei. Escobar, ou terrível, co... fazendo propaganda de cueca. Né? Eles são assim. E o Santos vai ter o Escobar agora, hein? Agora vão para luta. É, agora mesmo. tem o Escobar. E ninguém para nós. É. É, então, um abraço aí por o Moraes, viu? Apenas uma alusão aí com relação ao Alfredo Morelos e o Casares, que também, desculpa, não podem ficar. O Galo tem que arrumar clube para esses aí. Né? O Casares voltou agora, não interessa. Chegou agora, mas o suficiente. O Marcelinho também não. chegou agora. O Raiva chegou agora. O Casares não chegou ainda, pô. Vou te cumprimentar. Gostou, não? Não, repita. Casares ainda não chegou. Pô. Vocês gostaram, né? É? Casares ainda não chegou. Tô brincando, Casares. Boa sorte aí, cara. Você já falou agora. Não não, boa sorte, pô. É jogador. Pode estar num momento ruim, mas... Um abraço, Após capitão, tempo. negueiros, Fabiano, toda a equipe. Acho importante essa limpeza no elenco. Mas não sou a favor é, da saída do furco também concordo. O Rainer, não, Messias, bem. agora tem que sair. O Jonathan já foi, falta o Morelos e o Casares para completar a faxina. É o Paulo Tritapepe do bairro do Murumbi. Grande Paulo, Xará. grande Paulo. Eu também penso igual a você. Por que os Paulos são assim, falador, assim, igual você? Mas ele está escrevendo, não é? Falador? Ele está <laughs> tá dizendo aí, hein, Fabiano. Estes Paulo, hein? É. Um abraço, Paulo. É, o, pessoal tá, o pessoal aqui tá tudo naquela mesmo, né? Um abraço ao Ricardo, ao Ricardo Carvalho, que também, né? Tá, tá falando aqui da troca, né? Do Felipe Jonathan por Escobar. Olha, eu, eu, eu acho que o Escobar é mais marcador de que o, o, o Jonathan. Eu conheço o Felipe, conheço o outro. Eu vou te falar a verdade. Eu não vejo nada nos dois, mas Troca é troca, né? Vamos torcer que dê resultado. Bom, dá o seu destaque aí, Fabiano Cardoso. Você vai entrevistar o cap... Escobar em breve, hein? Opa! Ô, capitão, vocês falaram aí, o Negreiros falou, né? Vou, vou dar a fonte. Negreiros falou em disputar a Libertadores, disputar a Sul-Americana ano que vem. Nós já explicamos que não dá, mas a Comebol divulgou hoje as sedes para 2024, 2025. Quem sabe o Santos. Possa estar na Sul-Americana de 2026. Dois... Se não tiver na Libertadores, estiver na Sul-Americana, pelo menos em 2026. Então ah, é, o Santos tomara que pudesse estar em 2026. Mas 2024, 2025, o, San... o Santos, não, a Copa Sul-Americana foram definidas as sedes pela Comebol. Neste ano, em 2024, a final vai ser em Assunção no Paraguai, que Capitão Paulo Alberto conhece tão bem. E. E a final de 2025 em Santa Cruz de la Serra, hein, capitão? Santa meu Cruz meu, de la Serra vai ser a sede da final de 2025. Então tá aí Copa Sul-Americana. Quem sabe em 2026 o Santos numa Libertadores, numa Sul-Americana. O Santos voltando ao seu lugar de origem. Eu volto amanhã, 18 horas, com informações do Peixe. Valeu, tchau. Fui um grande abraço a você, capitão. Um grande abraço aos Negreiros e aos amigos ligados um no Radar amigo. Esportivo. Valeu! tchau, fui! Um abraço, meu amigo, um abraço, amanhã tamo junto aqui, 18 horas, tá? Eu te mando um abraço aqui pra mais um torcedor de Portugal, não, mano, mais um de, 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 de Portugal amigos. como tem gente de fora assistindo a gente, hein? Capitão, um grande abraço muitas felicidades, saúde, sucesso aí pra você, um abraço também aqui ao Ricardo Faulin, de Setúbal em Portugal, Setúbal. ex morador da Ponta da Praia, ai, ai. Santos Futebol Clube sempre. Olha aí, tá lá em Setúbal. Um abraço. Em Setúbal, um abraço lá para o Ricardo. Um abraço. Um abração, Fatorim, Ricardo morou aqui na Ponta da Praia. Tá bonito. Tá ligado aí no Radar Esportivo, gente. Tá até para mais nada, Negreiros. Tchau, irmão. Boa. Um abraço. Vamos embora. Até segunda, gente. Eu volto amanhã. Volto amanhã às 18 horas pontualmente com mais uma edição do Radar Esportivo. Com os trabalhos técnicos do companheiro Marcelo Dias, estamos indo embora. Não há distância que nos separe, tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta. A todos, Deus conduz. Boa noite, Brasil, valeu! Alô, alô, amigo esportista. Nosso show vai começar, alô, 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 alô nação santista. O radar está no ar Alô, alô, amigo desportista Nosso show vai começar Olha, eu digo que é É na Baixada, o tributoão. Alô, não alô, na São se Tradição é tradição Não há distância que nos separe radar esportivo Os bons tempos estão de volta No rádio e na TV Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade.